Estamos chegando ao vivo com o nosso Você Bonita. Seja muito mais que bem-vindo, muito mais que bem-vinda nesta sexta-feira. Sexta-feira, véspera de feriado prolongado. Bom demais, né? E sexta-feira diferente também. Hoje é dia 11 de 11 de 2011. Todo mundo pensou nisso hoje? É estranho, no mínimo estranho, né? Só que no dia 11 de 11 de 2011, nós temos no Você Bonita um grande aniversariante. Querido Evair, parabéns pra você! Pode soltar umas palmas aí, Galdino, um parabéns especial. O Evair, ele tem um astral super bacana. Antes de começar o programa, ele já grita alegria, alegria. E se não tiver alegria, alegria do Evair, eu vou contar a verdade pra vocês. A minha alegria não é a mesma. Tem que ter uma alegria, alegria do Evair. Querido, parabéns. E muitas felicidades, muita saúde. Tudo de bom pra você. Que você continue sempre aqui alegrando as nossas manhãs. Eu adoro você. E é muito bom dar parabéns, festejar, principalmente quando é sexta-feira, né? Aliás, quero aproveitar o início do programa pra também mandar um outro parabéns muito especial. Que hoje é aniversário de um dos meus melhores amigos, um grande amigo, que é o Lelê. Ele assiste quando ele pode o programa. Então, Lelê, parabéns. Muitas felicidades, muita saúde e mais sucesso pra você, viu? Um beijo, te ligo mais tarde. Tudo de bom nessa sexta-feira, nesse aniversário tão especial e diferente na sua vida, né? Você sabe por quê. Beijo enorme. Agora sim, Você Bonita já começou com alto astral, com energia positiva, com coisa boa. Por quê? Sexta-feira a gente gosta de fechar a semana com um programa sempre especial e diferente. Sabe o que a gente vai ter no segundo bloco? Uma aula muito legal. Tem muita gente mandando e-mail aqui pro Você Bonita pedindo pra gente abordar aulas, né, de atividades diferentes, uma atividade física que possa realçar aí glúteos, abdômen, que possa também trabalhar com as costas, e a gente foi buscar essa atividade física. Ela se chama CX30. Vocês já ouviram falar? Eu já tô pronta aqui, quer dizer, já está tudo pronto, os meninos já trouxeram os elásticos, vai vir uma turma bem grande, são dois professores que vão ensinar pra gente essa nova modalidade. É o CX30. Objetivo da aula: tonificar abdômen, trabalhar também com os glúteos que a gente precisa. Você tem preguiça de ir pra musculação? Musculação não tá muito legal? Eu acho que essa aula vai ser bem animada. Então aproveite. Ah, e se você também quer desenvolver um pouco as costas, sem ficar na musculação fazendo aquela remada todos os dias, não tem problema. CX30 veio pra revolucionar. Eu adorei, os meninos são super animados. Sejam bem-vindos, viu? Já vieram aí numa galera e vocês vão acompanhar isso no segundo bloco. Mas nós vamos abrir o Você Bonita desta sexta-feira, claro, com uma culinária sempre saudável, saborosa e light. Vamos usar aí os ingredientes certos para que a gente possa ter na nossa mesa diária alimentos funcionais, né, que vão trazer aí nutrientes, mas que a gente possa diminuir ao máximo a quantidade de gordura. E neste caso, a gente vai usar também um carboidrato integral. Já falamos várias vezes com vários nutricionistas que vêm ao programa a importância de introduzir na alimentação sempre os carboidratos integrais, por terem mais fibras, por melhorarem o funcionamento do intestino e ajudarem assim a manter a nossa saúde, a manter nosso bom humor também, né? Com o intestino funcionando, a gente fica com um humor muito melhor. Então hoje, o nosso prato delicioso é um penne integral light com legumes. Eu adorei! Seja bem-vindo, chefe de hoje de cozinha, Manuel de Oliveira. Tudo bem? Bom dia! Prazer recebê-lo. Ele já me contou que já veio à Gazeta, que vem sempre no Rony. Sempre vem aqui. Muito legal, né? Que bom! Seja bem-vindo também no Você Bonita. No Rony, eu também já fui no Rony, a culinária lá permite que a gente possa ter alguns ingredientes até um pouquinho mais sofisticados, é verdade. Mas hoje, como a gente está numa sexta-feira, eu acho que é um belíssimo prato, uma grande opção para a gente fazer hoje mesmo. Porque esses legumes a gente sempre tem em casa. Sempre tem em casa, no mercado, na feira, próximo da rua, né? É fácil. Fácil. Também trouxe um peito de polo, que é um peito de frango, que pode acompanhar também a massa. Olha, tá bonito também. Você faz grelhadinho? Grelhadinho. Olha, que bacana. Então, uma ótima sugestão. A massa com peito de frango. E pode ter uma saladinha de entrada, pode quem ter quiser, uma né? Saladinha. Eu vou ficar deste lado, então, para você ficar à vontade aqui, que você já vai começar a colocar a nossa massa. Isso. Vai colocando, eu vou passando a nossa receita enquanto isso, tá bom? O penne que você escolheu é aquele bem pequenininho. Pequenininho, bem integral. Né? Por quê? Tem dele maior ou você prefere esse que é um pouquinho menor? Tem maior, mas eu acho mais bonito. Mais bonito, mais né? Elegante, ah, né? Então tá bom. Então aquele penne bem pequenininho. Então a gente vai precisar de 100 gramas de penne integral. Hoje já existem diversas marcas no mercado. Aí tem que ir fazendo teste, não é? Porque algumas, ele desmancha. Não tem isso também? A gente não pode falar a marca aqui, mas aí cada um tem que ir testando, né? Testando a marca que
que ele gosta mais. Quanto tempo ele tem que ficar pra gente não perder o ponto do pênis integral? 7 minutos, tá bom. A água a gente tem que estar aquecida, fervendo, porque senão tá. A massa não cozinha. Uhum. Tá? Sete Você colocou minutos, um pouquinho de azeite? Um fio de azeite, um toque de sal. Tá. 7 minutos a massa tá... É o suficiente, pra ele ficar ao dente, né? O que gostar um pouco mais cozida, 10 minutos tá boa. Ah, é. Então tá bom. Porque às vezes o integral a gente acha que tem que ficar muito tempo e acaba deixando o tempo demais. Aí quando vai ver, perde o sabor, ele quebra, perde todo o charme do pene, né? Então eu gostei da sua dica. Passa sempre bom um pouco ao dente. É, eu também prefiro. E as nutricionistas que vêm ao programa já disseram que quando ele pega menos o amido. Exatamente. E aí tem um índice glicêmico mais baixo. Mas então é mais saudável que ele esteja ao dente mesmo. Parabéns, tá sabendo tudo, hein? Muito bom. Vamos lá. A gente vai precisar também pro nosso molho 30 gramas de cenoura. A cenoura é legal, ela raladinha, como você deixou? Faço mais a cenoura raladinha, porque aparece mais, apresenta mais, fica mais bonito. Pode ser assim, compridinha, tá bonitinha mesmo. Sempre eu não... Tem gente que pré-cozinha. Eu costumo cozinhar na frigideira, na hora, refogando, porque ele pega mais o sabor da cenoura, dos legumes, e cozinha junto com a massa. Perfeito. Então ela vai estar crua aqui, tá? Crua. 30 gramas de abobrinha. A abobrinha também já tá aqui, da mesma maneira, raladinha. Você deixou ela em compridinha, deixa eu botar pra cá, compridinha. Olha lá, abobrinha, adoro abobrinha também. A gente vai precisar de 20 gramas de berinjela. Berinjela da mesma maneira, todas elas cruas, então. 10 gramas de endívia. A endívia também enfeita, né? Endívia eu gosto porque é um pouco amarga, então quando você refoga com os legumes fica... fica um equilíbrio de sabor. Muito bom. Porque a cenoura é um pouco doce, né? É verdade. Com o amargo da endívia. Legal, gostei também de ver estar ali. 50 ml de azeite. O azeite também é bem a gosto, né? Bem a gosto. A gente pouco. Vai colocar aí a quantidade que achar necessária. 100 ml de vinho branco seco e 70 ml de molho de tomate. Eu gosto daquele molho de tomate, eu sempre leio o rótulo, eu gosto de fazer em casa, mas quando não dá tempo, eu compro aquele que é só sal e tomate. É isso? Pode ser esse ou tem que ser um molho mais concentrado? Pode ser o sal e tomate que você termina de finalizar junto com a os legumes. Tá bom, tá bom. E a gente vai usar também 60 gramas de shiitake para dar uma pitada aí diferente. A gente tem aqui também 60 gramas de shiitake. Sal e pimenta a gosto. Muito bem. Deixa agora com você. Um pouco o radic pra mim. Aqui, né? Uhum. Não tá na minha receita, mas também tá opcional, mas né? Pra colocar em cima. Tá bom, pra dar uma enfeitada. Enfeitada mais. Entendi. Coisas de chefe. Fique à vontade, então. Por onde a gente começa? Vamos deixar o macarrão cozinhando. Deixa o macarrão então agora você cozinhando. Vai pro lado de cá de novo. O segredinho desse molho que eu quero saber. Porque às vezes a gente acha que o macarrão integral vai ficar sem graça. E não vai ficar sem graça. Eu, por exemplo, gosto mais do integral do que do refinado hoje. Acho que é pelo hábito mesmo, né? Uhum. De comer só o integral. Tem que... Foi? Então tá bom. Pode deixar que eu fico controlando aqui pra Primeiro você. Primeiro aquece um pouco a frigideira. Tá. Fio de azeite. Certo. Só pra dar aquela refogadinha, refogadinha um saborzinho. Legal. Legal tem que deixar a frigideira sempre bem aquecida, que você coloca já vai adiantando o cozimento dos legumes. Tá. Sempre mexendo a massa pra ela não grudar. Tem que ficar mexendo? Então mesmo integral? Se não for, ela... Quando começa a ferver... Vira unidos, venceremos. Entendi. O integral, principalmente. Tem alguns cuidados com a massa integral que a gente tem que ter do que cuidados que a gente não tem com uma refinada? Ou não? É só não, o tempo mesmo que é tempo, diferente? O tempo normal é a mesma... Melhor que é mais saudável, né? É, com certeza. Mas a forma de cozimento, de preparo é a mesma. É a mesma, né? Não tem... Tá. E aí, então, vamos lá. Eu começo o molho. Começo primeiro pela cenoura, que é a mais que demora mais um pouco cozinhar, que é mais firme, né? Ah, você deixa ela compridinha e depois você vai cortando. Isso. Entendi. Tá bonito isso. Vai ficar uma delícia, gente. Isso é pra fazer hoje. Prato super completo. Claro que tem uma quantidade também do macarrão integral. Não é porque ele é integral que ele não engorda. Então é comer um prato imenso. Não, tem a quantidade do carboidrato para o seu almoço. Mas aí você coloca um franguinho grelhado, que é a proteína, uma saladinha de entrada e já tem os legumes também. Legumes prontos, né? E é um molho muito fácil, olha lá. É fácil, vamos simples misturando. De fazer, encontra em qualquer lugar. E a parte mais barata do supermercado, eu sempre digo isso. É os legumes, né? Não tem jeito, a feira, né? Não tem jeito, é a parte mais barata, tem que aproveitar. Ó, um pouquinho de shiitake, então. Eu nunca tinha combinado shiitake assim com os legumes. Com os legumes, fica bom, é? Fica bom. Sempre eu coloco o shiitake, faço às vezes uma carne, um frango grelhado
com guarnição de shiitake grelhado. E o shiitake também, ele tá cru? Tá cru. Como ele vem? É só colocar... Tá, no, na frigideira. Porque tá, vai... não tem que passar na água, lavar, nada não, disso? Porque eu já trouxe lavada. Ah, tá, então tem que lavar. Lavar. Tirou da embalagem, lavar. Faz, higieniza. Todos os legumes já higienizei, né? Ok, tá. Puxa. Lavado. Já. Alguns já vêm numa embalagem que ele já vem... higienizado. Pronto, né? Tem uns que vêm já no saco a vácuo, lavado, pronto, uhum. Só tá. Chegar e usar, mais prático, né? É. Mas quando não tiver, a gente lava. Olha que legal. Eu tô querendo só ver onde que vai entrar um molho de tomate, tô só prestando atenção. Combinação de cores, né? É, e não vai nada de alho e de cebola? Isso que eu achei diferente. Eu não gosto de usar, tem muita gente que gosta, eu não gosto de usar o alho e a cebola, porque não é todo mundo que gosta do alho e da cebola. Ah. Eu prefiro mais usar só a vez o aroma, o perfume do alho, que eu coloco dentro do azeite. Ah, só um então dente de alho. Dedinho. No seu azeite tem então um dentinho de alho. De alho para ficar só o perfume do alho, porque não é todo mundo que gosta de alho. Né? A gente pode fazer isso então? Pode colocar dentro do alho, né? Pode deixar coloca em casa. Coloca no vidro. Coloca o separado, alho, coloca o alho no fundo e joga o azeite. O azeite dentro, né? Depois eu coloco o alecrim, tomilho. É, então, e deixa aí, fica usando aquele azeite. Fica usando, fica perfumado, né? Olha, gostei da ideia. Uma vez a gente fez um alho aqui que a gente colocou casca de limão siciliano. E o alecrim, ficou bem saboroso também. Mas a do alho eu achei legal, que aí você não precisa colocar na comida. É porque nem sempre todo mundo gosta de alho. Entendi. Então já... Boa ideia, gostei. Um pouco de sal, né? Tá, salzinho a gosto. Uhum. Aqui os legumes murchou bastante, já dá um pouco de cozimento. Eu acrescento o vinho branco. Tá. Vinho branco também dá um toque. Deixa evaporar o álcool do vinho. Ah, né? Com um pouco do vinho, o legume consegue cozinhar mais um pouco, né? Olha, verdade. E aí a gente coloca menos azeite, né? Menos azeite. E o vinho branco dá um toque também. Já aproveita e coloca o vinho pra gelar e vai antes de fazer, né? O Pênis já tá tomando vinho. Num horário que pode, claro. Quem tem mais de 18 anos, certo? Mas é legal que assim, as receitas que vão o vinho, como você explicou, o álcool vai embora. Vai embora, vai embora. Então não se preocupe, né? Quem às vezes deixa de colocar numa receita, porque tem medo de ter um pouco de álcool, não, o álcool vai embora. Pode dirigir, né? Que pode. É, agora não pode mais, na verdade. Agora nenhuma gota. Que eu acho que tá certo. Você não acha que tá certo? Certo. Eu acho que tá certíssimo. Eu acho que a gente tem que prestar muito. Eu acho que a fiscalização está certíssima. Passei por uma blitz outro dia, falei, parabéns, é isso mesmo, tem que ter. Tem que ter espalhado, porque as pessoas não têm responsabilidade. Por que não pega o táxi, né, no dia que vai sair e vai beber um vinhozinho, vai tomar uma cervejinha com os amigos? É que não pode tomar cerveja? Pode, mas aí não dirige. Não dirige, né? Ah, tem que ser assim. Olha lá. O Beni tá quase no ponto, depois a gente mostra o ponto dele quase certinho. Um ponto. Tem que experimentar, né? Porque também tem cada um prefere de uma maneira de uma esse maneira, al dente, né? Um prefere um pouco mais cozido, outro prefere mais al dente mesmo. Tá. Eu deixo no meio termo, nem muito al dente, nem muito cozido. Nem muito cozido, entendi. E o molho nossa, já tá bonito isso. O molho já tá pronto, né? Olha, que bacana. Você não é São Paulino, né? Eu sou São Paulina. É tricolor. Ah, aí, ó, gostei, gente. Convidem sempre, adorei. Obrigada, me ganhou, querido. Me ganhou em dizer que... Você também é São Paulino? Não. Ai, infelizmente, não. Eu sou... Ai, não. Não sou São Paulino. Então tá bom, mas obrigado que você fez especialmente pra mim. Eu sou... Pra eu não torço exatamente por um time, né? Eu gosto do futebol... Você é Seleção Brasileira, então. Seleção Brasileira, mas então, eu torço mais pelo Palmeiras, que eu admiro muito o Marcão. Ah, é? Que bom, isso é legal, isso é bacana. Quando você admira porque você gosta de um jogador, isso é legal. Que é o ponto da massa, não tá? Certo, vamos mostrar ali os meninos. Ó, se você quiser colocar bem viradinho ali, porque quando mostrar. Ela chega mais o ponto, você viu que aqui ela tá bem pequena, né? Bem mais fininha. Ah, vamos comparar então, ó. A diferença. Ela vem assim, então ele vai crescer você um pouquinho. Cresce mais. Quanto mais que você cozinha, aquele. Que ele cresce mais. Olha lá. Legal, legal. Isso é interessante pra gente prestar atenção. É, quando você não tem sabe exatamente... Mas mais ou menos isso, uns 7 minutinhos, né? 7 minutos. Pra gente não perder o ponto da massa integral. Aí você coloca tudo, então, na frigideira. Você não joga o molho depois. Você já mistura tudo. Misturo tudo aqui. Olha aí, gente. Ficou bonito. Gostou, Carica? Tá vendo? Tem que comer integral. Eu falo, gente. Para de comprar aquele macarrão... Farinha branca, refinada. Assim, olha que lindo que fica. Vai ficar uma delícia. Se você quiser, pode jogar uma mussarela de búfala pode, também, pode jogar né? Mussarela de búfala. Pode. Queijinho pouco, ralado também, não tem problema. Um pouco de manjericão. Ah, você gosta de dar um toque com manjericão também? No final, né? No final. Tá.
Ó, tá aqui esse manjericão. Nossa, mas tá muito bonito isso. Diretor, eu vou experimentar. Antes de experimentar, eu vou passar pra vocês o contato, peraí, do Manuel de Oliveira. Ai, ficou bonito, parabéns, hein? Gente, é tricolor, mas quem você, quem torce para outros times pode comer, viu? Não se preocupem. Bom, ele é lá do restaurante Benevenuto, que fica... Na Augusta, entre Oscar Freire e Lorena. Ah, que pertinho. Pertinho, número tá. 2676. Olha que legal. Dentro, próximo da Galeria Ouro Fino. Tem, então, outras receitas, claro, outros pratos italianos, mas esse eles adaptaram especialmente para o Você Bonita. Então, se você chegar lá no restaurante e falar que assistiu aqui e quiser comer, vocês vão ter que fazer, hein? A gente faz. Não vai ter jeito. Não é verdade? Deixei mais massa integral lá guardada. Pra... Olha, então, olha que bom. Mas eu tenho como sugestão... Sempre para os convidados que vêm aqui no programa, que são de restaurantes bacanas aqui em São Paulo, deixarem um cardápio especial também para quem já está aí nessa culinária mais saudável. Não é? Fica a sugestão aí para vocês. Conversa com todo mundo lá. Quem sabe, né? Porque a gente vai trazendo receitas aqui para o programa que você vai fazendo em casa e vai deixando o seu dia a dia mais saudável e também saboroso. Não é porque é mais saudável que ele vai ficar com menos sabor. Então, a gente aprende com os chefes. Quem sabe vocês fazem aí no... um menu especial? Todo sábado eu faço, além do cardápio, a sugestão, no próximo sábado eu vou fazer um pênis integral. Ah, então tá bom. Obrigada. Vou adorar. Obrigadão. É isso mesmo. Assim a gente vai conseguindo cada vez mais que os restaurantes aqui em São Paulo e em todo o Brasil possam trazer aí também um cardápio saudável pra gente escolher o que a gente quer naquele dia, certo? Então, o telefone lá do Benevenuto é o 0 operadora 11 3081 0112 3081 0112. Agora eu vou experimentar. Você pode pegar pra mim? Vamos desligar aqui? Pronto. Vamos lá. Espero que você goste, hein? Ai, eu vou adorar. Que lindo. Diretora, ficou com água na boca. A Nina está com água na boca. Ó, ele não desmonta. Eu gosto de pegar o pene assim, ó. Tá vendo? Colocar no garfo assim, ó. Adoro. É meu prato preferido, gente. Eu que pedi para as meninas irem atrás de um pene integral. Saboroso. Diferente. Não tô entendendo. Arrasou. Arrasou. É uma massa simples de fazer, qualquer pessoa pode fazer em casa. Muito. Exatamente, isso eu gostei, deu toque, o legume, nossa. E fica menos sem graça do que só com molho de tomate, né? Saímos da mesmice, né? Eu sempre costumo usar tudo muito fresco, tomate é fresco também. É? Molho de tomate é fresco, então não... Eu te pedi pra colocar lá. Parabéns, viu? Ficou muito saboroso. Te espero numa próxima, obrigada mesmo por ter vindo. Manda um beijo pra todo mundo lá do restaurante. E quem quiser, então... ir até lá e pedir esse prato. Ele disse que já tá liberado. Obrigada, viu? Obrigado a você. Até a próxima. Volte sempre, viu? Tá.